Para cooperar conosco, basta que nos ofereça qualquer quantidade de alimentos e, se houver roupas em bom estado que não use, seja homem, mulher ou criança, entregue-nos para serem dados aos que andam quase nus. Assim fazendo, colaborará para que centenas de pessoas, nossas irmãs, possam ter um sorriso de alegria e de esperança, tendo o que comer e o que vestir. Deus mandou ao mundo sua luz brilhar e as trevas do pecado dissipar, anunciando a eterna salvação, paz divina e perdão. O sol da justiça sua luz raiou e o ermo em terra fértil transformou. Todo aquele que aceitar a luz dos céus, o perdão terá de Deus. Temos em Jesus a luz que não tem par, a luz que brilha sem jamais se apagar, o sol que nunca cessa de resplandecer sobre quem em Cristo crê. Deus mandou ao mundo sua luz brilhar e as trevas do pecado dissipar, anunciando a eterna salvação, paz divina e perdão. O sol da justiça sua luz raiou e o ermo em terra fértil transformou. Todo aquele que aceitar a luz dos céus, o perdão terá de Deus. Temos em Jesus a luz que não tem par, a luz que brilha sem jamais se apagar, o sol que nunca cessa de resplandecer sobre quem em Cristo crê. Deus mandou ao mundo sua luz brilhar e as trevas do pecado dissipar, anunciando a eterna salvação, paz divina e perdão. O sol da justiça sua luz raiou e o ermo em terra fértil transformou. Todo aquele que aceitar a luz dos céus, o perdão terá de Deus. Temos em Jesus a luz que não tem par, a luz que brilha sem jamais se apagar, o sol que nunca cessa de resplandecer sobre quem em Cristo crê. Deus mandou ao mundo sua luz brilhar e as trevas do pecado dissipar, anunciando a eterna salvação, paz divina e perdão. O sol da justiça sua luz raiou e o ermo em terra fértil transformou. Todo aquele que aceitar a luz dos céus, o perdão terá de Deus. Temos em Jesus a luz que não tem par, a luz que brilha sem jamais se apagar, o sol que nunca cessa de resplandecer sobre quem em Cristo crê. Sigo meu caminho, rimando mais um pouquinho. Fumo até sumir o toquinho. Não estamos sozinhos. Nas ruas tem vários como eu. Muita verdade se perdeu. Elas estão querendo voltar para a terra. O diabo segue causando guerra. E vários colaboram com isso. Não fico só nisso. Sai chumbo do caniço. Aproveite o viço. Eu morro por isso. Não morro disso. Quero entrar para aprisco do Cristo. Se luto, conquisto. Me foco nisto. Tudo está melhorando graças a Deus. Somos todos teus. Quero resolver não só os problemas meus, quase nunca disse adeus. Ele foi feito para se dizer, os que voltam são os que vão vencer. A verdade sempre vai prevalecer, a qualquer hora tudo pode acontecer, já está a anoitecer, seu destino vai tecer vários caminhos. Ando hoje aos pouquinhos, com pequenos saltinhos, quero experimentar todos os vinhos. Antes de partir, vários estão a falir, todos os dias ainda tem alegrias. Estou estourando em todas as periferias, espalhadas pelo mundo afora. Não quero perder a hora. Deus mandou ao mundo sua luz brilhar e as trevas do pecado dissipar, anunciando a eterna salvação, paz divina e perdão. O sol da justiça sua luz raiou e o ermo em terra fértil transformou. Todo aquele que aceitar a luz dos céus, o perdão terá de Deus. Temos em Jesus a luz que não tem par, a luz que brilha sem jamais se apagar, o sol que nunca cessa de resplandecer sobre quem em Cristo crê. Deus mandou ao mundo sua luz brilhar e as trevas do pecado dissipar, anunciando a eterna salvação, paz divina e perdão. O sol da justiça sua luz raiou e o ermo em terra fértil transformou. Todo aquele que aceitar a luz dos céus, o perdão terá de Deus. Temos em Jesus a luz que não tem par, a luz que brilha sem jamais se apagar, o sol que nunca cessa de resplandecer sobre quem em Cristo crê. Deus mandou ao mundo sua luz brilhar e as trevas do pecado dissipar, anunciando a eterna salvação, paz divina e perdão. O sol da justiça sua luz raiou e o ermo em terra fértil transformou. Todo aquele que aceitar a luz dos céus, o perdão terá de Deus. Temos em Jesus a luz que não tem par, a luz que brilha sem jamais se apagar, o sol que nunca cessa de resplandecer sobre quem em Cristo crê. Deus mandou ao mundo sua luz brilhar e as trevas do pecado dissipar, anunciando a eterna salvação, paz divina e perdão. O sol da justiça sua luz raiou
e o ermo em terra fértil transformou. Todo aquele que aceitar a luz dos céus, o perdão terá de Deus. Temos em Jesus a luz que não tem par, a luz que brilha sem jamais se apagar, o sol que nunca cessa de resplandecer sobre quem em Cristo crê. Estou nauseado, ladeado de demônios e anjos fazendo cânticos para os românticos, atravessando os Atlânticos, se espalhando por todo o universo entre rimas e versos. No que darão os protestos, vários já têm netos, gosto de ter tetos e ficar no abrigo do lar, não quero parar de lutar enquanto a vida durar, quero trabalhar e lucrar, sem dever nada a ninguém, foi tudo para o nosso bem, creiam irmãos. Saiam dos caminhos vãos, em Deus fico firmão, é sempre bem-vindo uma mão que soma com tudo. Deus me ajuda quando me ajudo, com o crime não mais me iludo, é felicidade que busco, saiam das trevas que eu não te ofusco, todos são capazes, façamos as pazes, só quero o que é meu, a verdade não se perdeu, o bem foi o que prevaleceu, vários se perdeu. Por não conhecerem o caminho, jamais estarei sozinho, ficarei aqui no meu cantinho. Quem quiser me ajudar é só chegar, sem atrapalhar, Deus jamais irá falhar. Deus mandou ao mundo sua luz brilhar e as trevas do pecado dissipar, anunciando a eterna salvação, paz divina e perdão. O sol da justiça sua luz raiou, e o ermo em terra fértil transformou. Todo aquele que aceitar a luz dos céus, o perdão terá de Deus. Temos em Jesus a luz que não tem par, a luz que brilha sem jamais se apagar, o sol que nunca cessa de resplandecer sobre quem em Cristo crê. Deus mandou ao mundo sua luz brilhar e as trevas do pecado dissipar, anunciando a eterna salvação, paz divina e perdão. O sol da justiça sua luz raiou, e o ermo em terra fértil transformou. Todo aquele que aceitar a luz dos céus, o perdão terá de Deus. Temos em Jesus a luz que não tem par, a luz que brilha sem jamais se apagar, o sol que nunca cessa de resplandecer sobre quem em Cristo crê. Deus mandou ao mundo sua luz brilhar e as trevas do pecado dissipar, anunciando a eterna salvação, paz divina e perdão. O sol da justiça sua luz raiou, e o ermo em terra fértil transformou. Todo aquele que aceitar a luz dos céus, o perdão terá de Deus. Temos em Jesus a luz que não tem par, a luz que brilha sem jamais se apagar, o sol que nunca cessa de resplandecer sobre quem em Cristo crê. Deus mandou ao mundo sua luz brilhar e as trevas do pecado dissipar, anunciando a eterna salvação, paz divina e perdão. O sol da justiça sua luz raiou, e o ermo em terra fértil transformou. Todo aquele que aceitar a luz dos céus, o perdão terá de Deus. Temos em Jesus a luz que não tem par, a luz que brilha sem jamais se apagar, o sol que nunca cessa de resplandecer sobre quem em Cristo crê. Meu corpo precisa de descanso, mas a alma não. Quero meu passaporte para ir morar em Sião. Podemos tudo no que nos fortalece. Confie em Deus que o resto acontece. Cada um tem o que merece. Pensamentos contrários não mais me aborrece. Tem muito trabalho a ser feito. Preciso fazer bem feito, de certo jeito. O errado eu peito. Quero gozar de todos os meus direitos. Não tenho planos perfeitos. Meus raps hoje são aceitos. Graças a Deus que cuida bem dos seus. Respeito todos os estilos, todas as culturas. A imaginação cria figuras, sou a cura entrando pelas ataduras. Nos quadros sou as melhores molduras, valorizando a nossa arte, deixando que eu faça a minha parte. Se o Senhor Deus deixar, não quero falhar, apesar de falhar uma pá de vez. Se o beck for do bom, viro freguês. Só sei falar português, mas quero aprender idiomas, estudar as culturas. Esse é o bioma, conhecimento, armaduras que levamos para onde o espírito for. Com dinheiro rimarei aonde for, acabem com a dor. Deus mandou ao mundo sua luz brilhar e as trevas do pecado dissipar, anunciando a eterna salvação, paz divina e perdão. O sol da justiça sua luz raiou, e o ermo em terra fértil transformou. Todo aquele que aceitar a luz dos céus, o perdão terá de Deus. Temos em Jesus a luz que não tem par, a luz que brilha sem jamais se apagar, o sol que nunca cessa de resplandecer sobre quem em Cristo crê. Deus mandou ao mundo sua luz brilhar e as trevas do pecado dissipar, anunciando a eterna salvação, paz divina e perdão. O sol da justiça sua luz raiou, e o ermo em terra fértil transformou.
Todo aquele que aceitar a luz dos céus, o perdão terá de Deus. Temos em Jesus a luz que não tem par, luz que brilha sem jamais se apagar, o sol que nunca cessa de resplandecer sobre quem em Cristo crê. Deus mandou ao mundo sua luz brilhar e as trevas do pecado dissipar, anunciando a eterna salvação, paz divina e perdão. O sol da justiça sua luz raiou e o ermo em terra fértil transformou. Todo aquele que aceitar a luz dos céus, o perdão terá de Deus. Temos em Jesus a luz que não tem par, luz que brilha sem jamais se apagar, o sol que nunca cessa de resplandecer sobre quem em Cristo crê. Deus mandou ao mundo sua luz brilhar e as trevas do pecado dissipar, anunciando a eterna salvação, paz divina e perdão. O sol da justiça sua luz raiou e o ermo em terra fértil transformou. Todo aquele que aceitar a luz dos céus, o perdão terá de Deus. Temos em Jesus a luz que não tem par, luz que brilha sem jamais se apagar, o sol que nunca cessa de resplandecer sobre quem em Cristo crê. Vou me drogar e assim por enquanto me acalmar, trabalhando vou faturar para poder comprar o que necessitar e a vida aproveitar, fazendo o hip hop se espalhar muito mais. Deus é a solução eficaz, vem dele a verdadeira paz, o certo é o que se faz para não ter problema. Não atrapalhe meus esquemas, várias gangues e seus emblemas pichados no muro, vou adiantar o trabalho duro, se Deus quiser eu mesmo me curo. Ouço um disparo fazendo furo por onde passa, vê se na minha não embaça. Jorge sentou praça na cavalaria, de Deus vem a melhor alegria, toda a verdadeira sabedoria. Observei como se construía, para aprender a fazer um dia o que for necessário. Cansei de ser feito de otário, sou outro filho da puta do caralho, não gosto de trapacear. Eu só abro espaço para a sorte entrar no jogo, enquanto não morro, sempre volto de novo, é assim que Deus quer. Quero ver juntos homem e mulher. Sem dinheiro vários anos fui o mané. Vão testar sua fé. Quero morrer velho e de pé. Deus mandou ao mundo sua luz brilhar e as trevas do pecado dissipar, anunciando a eterna salvação, paz divina e perdão. O sol da justiça sua luz raiou e o ermo em terra fértil transformou. Todo aquele que aceitar a luz dos céus, o perdão terá de Deus. Temos em Jesus a luz que não tem par, luz que brilha sem jamais se apagar, o sol que nunca cessa de resplandecer sobre quem em Cristo crê. Deus mandou ao mundo sua luz brilhar e as trevas do pecado dissipar, anunciando a eterna salvação, paz divina e perdão. O sol da justiça sua luz raiou e o ermo em terra fértil transformou. Todo aquele que aceitar a luz dos céus, o perdão terá de Deus. Temos em Jesus a luz que não tem par, luz que brilha sem jamais se apagar, o sol que nunca cessa de resplandecer sobre quem em Cristo crê. Deus mandou ao mundo sua luz brilhar e as trevas do pecado dissipar, anunciando a eterna salvação, paz divina e perdão. O sol da justiça sua luz raiou e o ermo em terra fértil transformou. Todo aquele que aceitar a luz dos céus, o perdão terá de Deus. Temos em Jesus a luz que não tem par, luz que brilha sem jamais se apagar, o sol que nunca cessa de resplandecer sobre quem em Cristo crê. Deus mandou ao mundo sua luz brilhar e as trevas do pecado dissipar, anunciando a eterna salvação, paz divina e perdão. O sol da justiça sua luz raiou e o ermo em terra fértil transformou. Todo aquele que aceitar a luz dos céus, o perdão terá de Deus. Temos em Jesus a luz que não tem par, luz que brilha sem jamais se apagar, o sol que nunca cessa de resplandecer sobre quem em Cristo crê.